atraso aí, eu tinha sumido por uns tempos, mas tem uma novidade pra vocês, não ligue a bagunça e não repare. Isso aqui é só uma fonte de PC que eu uso praticamente pra teste, correto? Sabe aquele som, pá, que não pega Bluetooth e tal, vocês têm aí, ou às vezes vocês têm aquelas plaquinhas jogadas de som. Eu fiz uma criatividade aqui incrível aqui só pra... porque meu som não tinha Bluetooth, perdi a paciência, entendeu? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Peguei uma plaquinha de caixinha de som. Outra hora eu dou tutorial como vocês faziam, ok? Eu coloquei a fonte pra fazer o teste na... como é que diz? Peguei pela fonte pra fazer o teste pra ligar a plaquinha, correto? E catar o som. A parte do MP3 link aqui é porque ele na parte entrada auxiliar, entendeu? Eu peguei da parte auxiliar e conectei nele aqui, ó. Conectei embaixo pra receber a saída da caixinha. E aqui tá os restos do som. O nigga tá desmontadinho, mas eu irei montar, vocês vão ver como é que ele ficou legalzinho. As duas caixas dele aqui, ele é 6 boca. Botei as duas aqui só pra fazer um teste. Na verdade, coloquei o cartão de memória. Essa função de cartão de memória vai estar morto, vai ficar lá pra dentro. Não vai funcionar. Mas mais pra frente agora não vou mexer. Vou pegar pelo menos a função do pendrive dele e colocar aqui. Talvez eu faça o segundo vídeo colocando o esquema do pendrive dele. Esse daqui eu não vou usar não. Tá praticamente morto. E um controlezinho paralelo, porque o original não tem do som. Aí no paralelo, se aqui tá bugado, esses botões não funcionam direito. Eu pelo menos com o controle eu coloco no auxílio, tá vendo? O auxiliar MP3 link. E ele vai ser a função de quando eu aperto aqui para ligar. Vou mostrar os testes para vocês verem. Eu coloquei Disc 3, que é as partes do CD que eu não uso mais. Esse zumbido é da fonte. Eu pelo menos aqui seguro. Aqui no CD3 liga. Aqui muda. Tá dando esse problema porque é a plaquinha que não é velha, entendeu? Mas ele tá funcionando tudo correto. E o esquema Bluetooth também conecta, por isso que eu tô colocando ele. Não tem Bluetooth no meu som. Aí eu fiz aqui para aumentar, aqui para baixar e aqui para ligar e desligar, entendeu? É isso aí, galera. Falou, dá aquela likeada, aquela curtida e ajuda aí, me dê uma força no canal. Talvez queiram mais novidades, mais tutorial de alguma coisa que vocês querem que invente, comente lá que eu posso talvez conseguir para fazer, para indicar para vocês, ok? Falou, galera. Não se esqueça de inscrever e dar aquele like.